Dia 2 de junho é comemorado o aniversário da ASCAR. Juntas, Emater e ASCAR executam ações, programas e políticas públicas em parceria com a União, Estado e municípios gaúchos. Na trajetória de 66 anos, a instituição se tornou referência no uso de metodologias de comunicação e assistência técnica e extensão rural e social, atualmente atuando em parceria com a Secretaria da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural do Rio Grande do Sul. A Emater ASCAR Gaúcha promove ações de assistência técnica e extensão rural e social. O trabalho dos extensionistas visa garantir a igualdade de direitos às famílias rurais. Os serviços de educação não formal desenvolvem os processos rurais de gestão, organização, produção, beneficiamento, agroindustrialização, armazenamento e comercialização de produtos e serviços. Um trabalho que busca a soberania, segurança alimentar e estímulo à participação cidadã, disponibilizando políticas públicas, programas, projetos, ações e serviços do Estado. Emater ASCAR, compromisso com o desenvolvimento sustentável e preservação do meio ambiente.